Olá, pessoal do nono B, nono C. Sou o professor André, de língua portuguesa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Depende da hora que vocês estão vendo o vídeo. Vou aqui explicar para vocês a atividade 3. Beleza? Vamos lá. Aqui, gente, ó, vou colocar o nome de vocês, tá? O número, beleza? E especificar depois, tá? Coloquei nono B, nono C. Mas se você for do nono B, você deixa no B. Se você for dando no C, você deixa no C e apaga o B, beleza? Para colocar certinho qual sala que você é. Então, agora aqui, né, vou explicar a matéria para vocês. Lembrando que eu vou mandar essas atividades aqui em Word, em PDF e em foto, tá? Para não ter nenhuma desculpa e vocês conseguirem realizar. Vamos à teoria aqui por enquanto, tá? Anúncio publicitário. O anúncio publicitário, vou pegar aqui a caneta para eu... Ou simplesmente publicidade, é um gênero textual que promove um produto ou uma ideia, sendo veiculado pelos meios de comunicação de massa, como jornais, revistas, televisão, rádio e internet. Podemos encontrá-los também em outdoors, panfletos, faixas ou cartazes nas ruas, no ônibus, no metrô. O anúncio publicitário vai querer vender um produto. Muitas vezes, a gente presta atenção que o anúncio publicitário não vai falar totalmente a verdade de um produto, né? Senão, o produto não seria vendido. Se precisa, ele fala as contrapartidas que tem, as coisas erradas. Isso acontece geralmente em remédio, porque remédio é obrigado você colocar que se você não tomar sob recomendação médica, pode ser perigoso. Mas outras coisas como lanches, refrigerantes, não é colocado, fala só a parte boa, beleza? Em qualquer produto tem isso, tá? Eles não fazem uma antipropaganda. A principal característica desses tipos de texto são precisamente, ó, vou grifar aqui, convencimento do consumidor, ou seja, tem que convencer o consumidor que aquilo é bom para a compra de um produto ou serviço, tá? Serviço, pode ser, sei lá, você assinar um pacote de internet para uma operadora, isso é um serviço, beleza? Os publicitários, ou seja, aqueles que produzem os anúncios publicitários, utilizam diversas ferramentas discursivas, tá? A gente pode chamar aqui de ferramentas de convencimento. Por exemplo, eles vão usar o uso de imagens, beleza? Linguagem simples, tá? E humor. Tudo que for para convencer o seu possível consumidor, beleza? Note que esse tipo de texto tem como intuito, ó, chamar a atenção do consumidor para que ele, através da propaganda, possa vir consumir o produto ou serviço que está sendo, como é que fala? Anunciado. Portanto, são atrativos, beleza? Você não vai anunciar um produto de uma maneira que não seja atrativa. São repletos de verbos no imperativo, ou seja, dando um conselho ou ordem, tá? Tipo, beba refrigerante, beba água, coma lanche, coma comida, coma vegetal, ou seja, está sendo no imperativo, tá? Dependendo do tom, pode ser um conselho ou pode ser uma ordem. O modo verbal, voltando então, são repletos de verbos imperativo, o modo verbal que oferece uma ordem, compre, veja, analise, beleza? De acordo com as funções da linguagem, os anúncios publicitários são textos que apresentam função conativa ou apelativa, que por sua vez possui o intuito de convencer os receptores da mensagem, ou seja, nós consumidores, tá? Podem ser textos verbais, tá? Ou seja, com palavras, e não verbais, com uso de imagem, tá? Geralmente, no texto publicitário vai ser o uso das duas coisas, beleza? E ainda textos orais, por exemplo, aqueles veiculados pela rádio, beleza? Vamos lá. Características do anúncio publicitário, ó. Vou colocar aqui as características do anúncio publicitário. Caráter comercial, opa, inverti aqui a flechinha. Caráter comercial, linguagem verbal e não verbal, linguagem simples, ou seja, não pode ficar enrolando muito, tem que ser direto ao ponto. Textos relativamente curtos, textos que sejam persuasivos e atrativos, né, para a pessoa poder consumir. Ter humor, ironia e criatividade, se for um texto chato não vai adiantar muita coisa. Verbos que estejam no modo imperativo, beleza? Ou seja,
como eu falei ali em cima, ordem, figuras e vícios de linguagem, tá? Figuras de linguagem, tipo ironia, né? Metáforas, né? Para poder atrair o público, ou seja, não vai ser uma linguagem que nós chamamos da norma culta. Vai ser uma linguagem mais do dia a dia, para poder o quê? Atrair as pessoas a consumir, tá? Uso de cores, imagens e fotografias. E tem dentro disso aqui também, né, a pessoa que é o garoto ou a garota propaganda, dependendo do artista ou do esportista que estiver na moda ali, né, que estiver mais em evidência, ele pode ser chamado para poder representar aquele produto, beleza? Para poder a pessoa, então, consumir aquele produto, porque ele, consumindo aquele produto, ele acha que vai ser igual aqui a pessoa que está anunciando, beleza? Estrutura. Como fazer um anúncio publicitário. Embora sejam os especialistas publicitários, os criadores de diversas mensagens publicitárias, vale a pena saber a estrutura básica, tá? Ou seja, não vai ser aqui algum curso de publicidade, mas aqui é uma estrutura básica de como faz um anúncio publicitário. Esses tipos de textos, uma vez que cotidianamente temos contato com eles, beleza? Os anúncios publicitários são estruturados de diversas maneiras. Com imagens, textos ou somente textos, beleza? Ou seja, não tem uma estrutura fixa padrão. Não é tipo, é assim, ponto, acabou. Não, ela pode o quê? Variar. Beleza? Vamos lá. Isso dependerá também do local em que será anunciado. Por exemplo, o espaço que será preenchido com a mensagem. Meia folha, um outdoor, um cartaz. Ou seja, o publicitário que vai realizar a publicidade, que é o anúncio, tem que saber o tamanho que ele poderá utilizar, beleza? E se adaptar a isso. Não podemos esquecer que os anúncios publicitários são muito utilizados nas provas, tá? Simulados e vestibulares. Você já deve ter visto aqui em APs, simulados, provas, tá? Exercícios de livro, didático, da apostila. Portanto, esteja atento à sua estrutura. Título. Geralmente vai ser escrito em letras maiores, tá? Para chamar a atenção. Com o objetivo de chamar a atenção do consumidor. Por exemplo, novo chocolate Azteca, mais delicioso. Isso aqui no anúncio publicitário viria o quê? De uma forma destacada, em letras maiores. Corpo do texto, ou seja, o texto em si, aqui, tá? Trata-se de mensagem ou informação que envolve os aspectos persuasivos. Depois que você colocou ali o título, você colocar aqui os aspectos persuasivos, beleza? Na linguagem publicitária. No corpo do texto publicitário, são acrescidos adjetivos, verbos imperativos, vocativos e imagens, tá? Isso aqui vai estar no corpo do texto. Tudo isso é apresentado de maneira breve, ou seja, sem ficar enrolando, numa linguagem clara e simples, beleza? Vale atentar que o corpo do texto publicitário utiliza muitas vezes uma linguagem coloquial. O que é a linguagem coloquial? É a linguagem nossa do dia a dia, que nem eu falei agora há pouco para vocês, tá? Informal. Para se aproximar do público-alvo, porque usando uma linguagem mais informal do dia a dia, você vai se aproximar do público. Sendo assim, podem incluir figuras, né, que nem eu falei, metáforas, metonímios, hipérboles, ironias e vícios de linguagem, estrangeirismo, neologismo. Neologismo é criar palavras novas, tá? Ambiguidade é o quê? Você não saber o que a pessoa está dizendo realmente, tá? Pode ser uma coisa ou pode ser outra. Vai ter uma dupla interpretação, ou até mais que duas intenções. Beleza? Tudo bem? Vamos lá. Aí aqui está o corpo do texto, ó. Experimente o novo e delicioso chocolate Azteca, com mais de 70% de cacau e 0% de gordura saturada. Aqui é o corpo do texto, tá? Mostrando por que você tem que consumir aqui o produto do chocolate. Ó, experimente, ó, que é o quê? Tá pedindo para experimentar, tá um verbo no imperativo, tá? Tá dando uma ordem, um conselho, tudo bem? Aqui tá colocando esse novo, delicioso, tá uma linguagem mais próxima nossa, tá? Para poder a pessoa consumir o produto. Marca. Abaixo segue a marca do produto, junto com o logotipo da empresa. Por exemplo, Chocolate Azteca LTDA, limitada. Aí aqui pode ter um logotipo, pode ter, sei lá, logotipo é o quê? É o desenho. Tipo o logotipo da Globo, é aquela imagem da Globo lá,
que aparece no canto da tela. O logotipo da Record é aquele que aparece no canto da tela, do SBT também. O logotipo é a marca do produto em forma de desenho. Pode ser texto também, tá? Mas geralmente em forma de desenho, tá? Aí aqui, ó, contato. São as informações de contato e identificação da empresa que comercializa o produto. Por exemplo, número de telefone, né, que é o serviço do consumidor, e-mail, página da internet e redes sociais, Facebook, Twitter, LinkedIn, Tumblr, dentre outros. Ou seja, aqui, ó, e-mail está mostrando aqui a página oficial, né, que é o site da internet, o Facebook, para você seguir no Facebook, e o serviço de atendimento do consumidor, que é o número que você liga lá para reclamar, perguntar sobre algo, tá? Eu peguei isso aqui, ó, a fonte da aula é toda matéria, beleza? .com.br. Vamos agora explicar os exercícios. Aqui tem uma imagem, tá? Bem explicada aqui, não seja vítima do álcool, seu carnaval não precisa acabar assim, seja você a mudança no trânsito, aí tá aqui logotipos, uma pessoa andando aqui, tá aqui onde foi feito, né, pelo governo do Brasil, etc. Tá? Foi publicado, aqui teve acesso em 26 de janeiro de 2016. Em todo feriado prolongado, o governo federal lança campanhas de conscientização em relação aos perigos nas rodovias. Um dos temas mais abordados é a combinação nada perfeita do álcool e direção. Analisando o anúncio aqui em questão, responde aqui, ó, o que isso aqui vai bater certinho com essas alternativas aqui, ó. Tá? 2. Sobre o texto publicitário, propaganda, é correto afirmar. Aqui as questões, ó. O que é correto afirmar? Apenas o texto não verbal responsável pela persuasão. Quanto maiores as frases, mais convincente será o anúncio. Toda propaganda tem como proposição básica uma dessas intenções: vender um produto ou conscientizar sobre um tema social. D. O texto publicitário não é necessariamente argumentativo. Ou E. O público-alvo não é um elemento decisivo na elaboração de uma propaganda. Qual dessas alternativas você acha que encaixa melhor para a resposta? 3. Mostre que sua memória é melhor do que a de computador e guarde essas condições 2 vezes sem juros. Uma campanha publicitária, né, de uma loja de eletroeletrônicos, da revista Época, publicada em julho de 2006, tá? Você vai ler isso aqui e vai responder qual das alternativas aqui que bate aqui certinho, tá? Ao circularem socialmente, os textos realizam-se como práticas de linguagem, assumindo configurações específicas, formais e de conteúdo. Considerando o contexto que circula o texto publicitário, seu objetivo básico, ou seja, o objetivo do texto publicitário básico é qual? Leia aqui as alternativas e marque aquela que você acha que é a correta. E exercício 4, qual a principal finalidade de um anúncio publicitário? Ou seja, tudo que você viu aqui, lá em cima na teoria que eu expliquei aqui, vai ajudar você a responder esta questão. Beleza, gente? Então, ó, vou ficando por aqui, tá? Qualquer dúvida, pode ir lá chamar no WhatsApp, tá? E bons estudos, boa atividade, gente. Até mais.